Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Cara do céu, pessoal, dessa vez eu nem comecei a filmagem, já me dei mal. Uma estrada hiper mega longe da cidade, certo? Cara, e pessoal, a hora que eu cheguei na frente do local, eu não lembrei que tinha um buraco aqui. É um buraco de mina, vou estar mostrando pra vocês aí, certo? A Dark Side caiu. Cara, e como fazer pra arrancar isso que não saía de jeito nenhum? Ela sentou à frente, sentou até o meio, não saía de forma alguma. Pessoal, andei aqui uns 5 km ou mais pra chegar numa casa aqui, onde o rapaz veio e me ajudou, tá? Ele veio com o golzinho dele, trouxe uma corda, me deu uma força, conseguimos arrancar aqui a Dark Side. Cara, eu vou falar pra vocês, pessoal, não foi fácil. Pra vocês terem uma ideia, andei 5 km aqui, ó. Você tá louco. Eu vou mostrar pra vocês aqui o buraco, certo? Tem imagens também aqui, dela, no buraco. Tá colocando aqui, certo? Mas vamos mostrar pra vocês aqui como que foi, ó. Olha aí, só pra vocês terem uma ideia. Aqui a parte do pneu aqui, ó. Ela caiu aqui, pessoal, ó. Pra vocês verem, ó. Certo? E sentou ali, ó. Ó a parte de ferro, onde que veio aqui, ó. Não saía de jeito nenhum. Mas a sorte, olha isso. A sorte, pessoal, que eu encontrei esse rapaz, estava acordado. Ele deu uma força. Cara, nessas horas que a gente vê que as pessoas são bacanas também, certo? Pessoal, estou aqui, ó, na frente da porteira. Eu tenho autorização de estar gravando aqui nesse local, tá? Agradeço aí o Vicente por ceder o espaço para estar gravando. Aí é o proprietário aqui do local, certo, pessoal? Eu tenho uma caminhada aqui que vocês não têm noção. Para quem lembra do vídeo, aqui nesse lugar é onde tem aquela igrejinha. Tinha muitos bois ali, tem uma casa embaixo. Olha isso para vocês verem como é que tá frio, ó. Cara, tá um tempo frio aqui que vocês não têm noção. Eu tive que andar tudo isso. Tá doendo até o rim aqui, já tá doendo. Tem uma igrejinha lá e tem as casas do fundo, pessoal. Ok? Eu vou estar passando essa cerca aqui. Não sei se eu gravo o percurso todo, porque vai ser só chão mesmo, mato, talvez um pouco mais perto, tem uma pontezinha ali pra quem lembra, certo? Gravar mais próximo mesmo lá, tem uma ladeira pra ajudar, cara, minha panturrilha já tá aí doendo, uma sede que vocês não têm noção. E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Me aproximando aqui agora, pessoal, da ponte, cara, vou falar pra vocês, aí ó. Sinistro aqui também, hein? Cara, do jeito que eu tô, que as coisas não tá muito legal, não vou nem me aproximar perto da água aí, que senão a câmera cai da mão. Nossa, só de olhar essa água correndo aí, ó. A sede que eu tô. Focar direito. Descansar um pouco, pessoal. Andei muito. Agora tem uma ladeira aqui pra subir. Olha o silêncio do local. Silêncio. Mas é isso, continuando aqui, certo?
Agora tem uma ladeira, pessoal. Opa, eu acho que tem algo aqui de água aqui, ó. Cara, tá muito frio. Cara, tá um frio que vocês não têm noção. Eu acho que sai água aqui, não sei se é potável, esse que é o problema. Mas é uma mina, água do tipo. Pessoal, tem a ladeira pra subir todinha aqui. E assim que eu subir essa ladeira, é a casa. Eu volto a falar com vocês aí. Bom, pessoal, já subi essa ladeira, tô próximo às casas aqui. Tem uma luz ali que eu achei estranho. Até porque dá pra escutar cachorros aí, pessoal. Tentei ir com a Dark Side, caiu no buraco ali. Tentei subir, cara, pra vocês verem o tanto que eu andei. Tentei ir pra um vizinho aqui ao lado, que fica mais ou menos um quilômetro. Travessei o pasto onde tem uns milhos quebrados. Cara, três cachorros vieram em cima. Chamei, cadê? Nada. Aí tomei a decisão de ir pro outro lado, onde eu andei mais de 5 km ali, certo? Pra chegar até a casa desse rapaz, ele me deu uma força. Cara, bacana. E é o seguinte, pessoal. Me diz que o pessoal tem muito medo aqui das coisas, certo? Por isso que acaba não atendendo assim, tá? Mas todos os lugares que são longe aqui, ó. Tá muito frio. E eu tô vendo uma luz ali, estranho, porque lá de baixo ela mostrava mais forte, agora ficou um pouco mais fraca, certo? Eu vou estar seguindo aqui, mostrando pra vocês, que agora eu já tô bem próximo aqui do lugar, certo? Ah, tem um poste ali, ó. Mas eu acredito que não esteja ninguém aqui, tá? Porque tem esta casa. E aqui, ó. Se a respiração estiver um pouco alta, vocês me desculpem aí, pessoal, porque não é fácil. Cara, se somar tudo aí, andei uns 8 km. Mais isso aqui até chegar aqui, certo? Não quero ficar focando muito essa casa aqui, que não é o propósito, certo? Ali tem uma tulha. Essa casa aqui, ó, pra quem lembra, quando eu vim gravar aqui. É a segunda vez que eu tô vindo aqui, hein, pessoal. Cara, e tem mais outra tulha lá no fundo, ó. Olha isso, não sei se a câmera tá pegando. Pega lá, tá vendo? Cara, bacana, hein? Você é louco. E tem essa casa aqui, aonde eu lembro que a primeira vez que eu estive aqui, eu só vim até aqui, até a porta. Eu abri, mas eu não entrei. Não lembro se isso foi no final do vídeo. Estranho fechado assim, né? Não lembro se foi no final do vídeo. Cara, tá muito frio, pessoal. Tá muito frio mesmo. Já dá pra ver a igrejinha daqui. Não me recordo se naquele tempo tava, acho que tava um tempo de chuva, pessoal. Tinha muitas vacas aqui, ó. Eu vim fazer uma filmagem durante o dia. Eu não recordo agora o título pra falar pra vocês estarem assistindo. Mas é isso. Cai pra dentro lá. Dá pra ver, aqui não dá pra ver ainda. Eu consigo ver, mas a câmera não pega. Certo, tem uma casa lá. Olha lá, não sei se ela vai conseguir pegar, mas é muito pouco. Certo, tem uma casa lá. Certo. E a igrejinha aqui, ô seu louco. Eu lembro de um vulto que peguei aqui, pessoal. Consegui filmar. Tô abrindo aqui, tá? Manter fechado por causa do gado, certo? Deixa fechado aqui porque tem gado, então.
Opa! Escutei algo aqui. Cara, dá uma raiva quando a câmera desfoca. Tô cansado, pessoal. Comecei nem a filmar, já tô cansado. Opa, opa. Cara, vou ser sincero pra vocês. Tô me aproximando aqui, tá? Vocês têm noção de quanto tempo? Que estranho. Vocês têm noção de quanto tempo que isso aqui foi feito? A idade dessa igrejinha? Cara, isso aqui é muito antigo, pessoal. Vocês podem ter certeza que nem eu nem vocês existiam aqui, tá? Eu acredito. A não ser que vocês estejam mais de 80 anos aí. Aí eu fico quieto. Bom, antes de entrar, eu vou mostrar aqui ao redor. Agora sim, dá pra ver a casa lá. Tem a outra, que eu não entrei. Tem essa aqui, onde eu vou entrar, que eu tive uma comunicação muito forte, as manifestações foram pancadas. E aqui nessa igreja aqui. Só ia deixar por último aqui a igrejinha, certo? Cara, eu vejo aquela luz lá, ó. Você é louco. Fala, mas que raio que é isso? Tem hora que eu esqueço. Opa, opa, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, impressionante. Sentimento é esse, velho? Opa, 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 opa! Cara, olha isso! Ai, minha nossa! Cara, você é louco? Minha cabeça tá doendo, pessoal. Eu quase pisei isso aqui, em cima disso aqui. Opa, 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 opa! Pessoal, pra vocês terem uma ideia como que é apertado aqui atrás, ó. Eu vou virar pra vocês entenderem, tá? Olha isso, ó. Olha isso. Não sei se a câmera tá pegando legal. Vou tentar focar aqui, ó. Os ombros, ó. Olha aqui, ó. Cara, encosta, encosta, pessoal. O ombro encosta de um lado, encosta do outro, ó. Olha isso.
de um lado e do outro na parede, o passo aqui apertado, que vocês não têm noção, o sentimento aqui do local. Vou tentar mostrar melhor pra vocês, olha aqui, ó. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Eu peço que Voz entre em comunicação comigo que há aqui no local. Se manifeste agora. Escuta, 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 escuta. Por que da vossa presença aqui? Algo te prende aqui nesse local? Opa! Opa, escuta, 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 escuta. Cara, o barulho foi ali, ó. Cara, o negócio tá arrepiando aqui dentro, pessoal. Impressionante. Eu vou tá indo pra aquelas casas lá. Porque espero que vocês me entendam em relação à minha exaustão, tanto que eu tive que andar. Não foi legal. Minhas pernas estão doendo, pessoal. E eu quero que vocês entendam. Cara, não dá pra ver a Dark Side daqui, ó. Mas pra quem lembra do vídeo que eu gravei aqui durante o dia, sabe a distância que eu tô aqui da Dark Side e o caminho que eu tenho que percorrer pra casa. Olha isso, por incrível que pareça, aqui a parte da cerca ainda está tombada. Eu vou aproveitar pra passar por aqui. Eu acredito que foi aqui que eu passei, exatamente. Tem esses capins aí de fazer chá, ó. Só espero que isso aqui não esteja dando choque. É, não tá. Senão eu já tinha tomado um cutucão, mas tem eletricidade nisso aqui, viu? Eu acredito. Cara, que droga. Deixa eu ver como que eu vou passar aqui, pessoal. Porque com o capim molhado desse jeito, do jeito que tá úmido, se realmente tem eletricidade aqui, ele vai me dar um cutucão aqui, com certeza. Aqui não tá pegando, ó. Até agora não senti nada. Mas se fosse também já tinha largado. Droga. Foi. Já era. Caramba, farpado ainda. Quem lembra, pessoal, quando eu cheguei exatamente aqui nesse ponto, tá, opa, escuta, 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 escuta. Exatamente aqui, pessoal. Eu quase desmaiei aqui. Com um sentimento forte aqui do local. A tontura. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, eu não sei por que esse lugar aqui. Cê é louco.
Opa! Opa, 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 opa! Ah! Cara, não sei por que esse lugar aqui. Você é louco? Vamos lá, continuando aqui, pessoal. Vou tentar ir mais quieto pra vocês entenderem aqui o lugar e o sentimento. Cara, que cheiro horrível aqui, pessoal. Opa! Cara, que barulho aqui dentro, cara. A sensação de algo aqui dentro. É impressionante. Um cheiro de mofo. Eu sei que aqui tá fechado. Cara, que eu... Vocês não sabem a sensação de catar na maçaneta e querer abrir, cara. Uma sensação horrível de que algo lá do outro lado vai mexer nisso aí, cara. Você tá louco? Cara, não é fácil. Eu arrepio aqui, cara. Agora ali foi onde tiveram as maiores manifestações, ó. Tem um poço também por aqui. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento aqui nesse local, pessoal. Cara, você é louco? E aqui, ó, eu pus a mão nessa maçaneta, senti uma energia muito forte aqui. Ai, minha nossa. Mas é isso. Cara, que barulho é esse? Eu acho que a câmera não pegou. Talvez seja na minha cabeça. Peço licença aqui do local. De arame aqui, pessoal, mais ou menos por aqui, ó. Em algum. Olha lá. Olha lá. Você é louco? Houve manifestação. Você tá no mesmo lugar, pessoal. Faz muito tempo que eu não gravo aqui e as coisas estão no mesmo lugar.
Cara, você é louco. E olha o tanto de terra aqui, ó. Ah, cara, olha isso, que quarto pequeno, cara. Tem umas telhas caindo aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo focar pra vocês verem. Olha isso. Tem umas telhas caindo aqui que não é legal. E olha isso, é muito pequeno aqui, ó. É muito pequenininho, é muito pequenininho. Cara, isso aqui deve ter 1,20 m, talvez. Talvez. Ou até menos. E olha o tanto de areia que tinha. Cara, que sensação aqui no local. Cara, o sentimento de estar dentro de um quarto desse, tão apertadinho, cara. Ou sei lá se isso foi um quarto, não sei. Olha isso, olha isso, olha aqui enrugando, cara. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no meu braço. Olha isso, pra vocês verem. Enrugado, com um sentimento aqui do local. Eu sei que voz tá me ouvindo aqui. Até pouco tempo atrás entrou em comunicação comigo ali naquela igrejinha. É a mesma coisa que existe lá, existe aqui? Está me acompanhando? Existe algo me acompanhando aqui nesse local? Quem está aqui é Ulisses Deadline. Se comunique comigo o que há aqui no local. Se lembra de mim? A última vez que eu estive aqui? Entre em comunicação, eu peço. Se comunique comigo através desse aparelho. Ligado? Cara, eu não tô entendendo se ele tá ligado, pessoal. Eu não sei se eu esqueci esse aparelho ligado, ele acabou estragando. Olha isso, ó. Tem alguma coisa errada aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Olha isso, ele tá piscando aqui, mas eu não sei se é minha... Se comunique comigo! Tá existindo um toque aqui, pessoal, mas tá muito estranho. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Tá, ó. Dá um toque, mas eu não tô... Olha isso, olha isso. Se comunique comigo, o que há aqui no local... Toque bem fraco aqui. Olha isso. Tô aguardando, pessoal. Não sei se eu esqueci ligado, se deu algum problema aqui no aparelho. Cara, aí não é legal eu ficar sem um K2 também, tá? Os espinhos aqui que não é legal tá passando aqui, ó. Olha isso, pessoal, pra vocês verem os espinhos aí, ó. Cara, o mato é bem alto aqui.
Cara, que sentimento esquisito aqui, pessoal. Ui! Opa, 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 opa! Cara, você é louco, vocês viram isso? Opa, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara, com areia e tudo, com terra e tudo aí, ó. Olha isso, pessoal, olha isso, só pra vocês verem. Opa, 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 opa! Ah, não! Parece que acabou a lanterna de peito aqui, pessoal. Ou será que ela desconectou? Cara, acabou a energia aqui, ó. Olha isso, ó, na manifestação. Ela acabou a energia. Acabou a energia dela. Cara, cê é louco. Cara, eu só tô com a lanterna de testa aqui agora. Ai, que ódio, cara. Não acredito. Eu sei que voz tá isso aqui. Cara, eu vi que o aparelho K2 estava diferenciado, tava esquisito. A lanterna veio acabar aqui, ó. Olha isso, o fio conectado aqui, pessoal. O fio tá conectado, a lanterna não tá pegando. Sugou a energia totalmente dessa lanterna. Opa, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Opa, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco? Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, vou pegar aqui o aparelho de novo, tá? Se comunique comigo, o que há aqui no local? Entre em comunicação, olha isso, pessoal, dá uma olhada no aparelho, olha isso a diferença. Cara, cê é louco! Se comunique comigo através desse aparelho, eu peço, entre em comunicação. Tô ligando aqui o aparelho aqui, pessoal. Tá? Esse gravadorzinho aqui, deixa eu ver como é que liga, já até esqueci. Se é que eu coloquei a pilha certa nele aqui, né? Tá tudo dando errado aqui, cara, não é possível. Tô pegando o K2 aqui, eu tô guardando, tá, pessoal? Tô guardando aqui o aparelho, certo? Posto a pilha errada aqui, ó. Ah, foi mesmo. Não é possível que aqui também esteja errado. Cara, nem o aparelho quer ligar aqui, pessoal. Olha aí, só pra vocês verem, tá? Eu coloquei a pilha certa. Tá? Tá do lado certo. Não quer ligar. Eu vou dar uma conferida aqui. Bom, pessoal, não funcionou. Tá? Mudei aqui as pilhas. Felizmente deve ter acabado, ó. Tá? Pena. Tá? Felizmente... não foi possível, tá tudo dando errado hoje, é Dark Side no buraco, é bateria sendo sugada, K2, cara, que lugar é esse, cê é louco? Eu peço que vós entre em comunicação comigo que há aqui no local. Eu sei que a vossa permanência nesse lugar aqui foi por algum passado, mas existe algo aqui nesse lugar. Existe algo que te segure aqui nesse lugar? Existe algo aqui que está te segurando? Foi a tua família que viveu aqui? É
algum demônio obscuro aqui nesse local? Impressionante, pessoal. Cara, olha isso, cara. E essa madeira que caiu aqui, ó. Cara, cê é louco. Opa. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa. Isso aí, pessoal, tá feito. Tá tudo dando errado hoje, cara. Não é legal, não. A energia é muito forte aí. Cara, espero que a câmera tenha pego. Eu fiquei em silêncio a hora que veio essa voz aos meus ouvidos. Eu acredito que a câmera deve ter pego também, pessoal. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Já terminou. We'll be right back.
sobrenatural.